cidade da Viraí, como a viraiense, Santo André, o Caminhos da Bike como é esportiva, vem aqui para o Morenão, na cidade de Campo Grande, onde mais um jogo da Copa do Brasil, agora é Vasco e Comercial. Só que aqui no Mato Grosso do Sul, o time do Comercial tem um apelido referente a um cara que tem uma perna só. Como é que é desse cara? Vai sair! Mas logo na entrada do Morenão, uma cor bem familiar ao Vasco dava boas-vindas, ali no banco da magrela. Comercial, os flamenguistas estão todos apoiando você. Será que poderemos ter um Saci com sorte fazendo molecagem em campo? Diga aí, Fábio Azevedo. Eu apostaria que o Vasco vence e elimina o jogo da volta. Mas futebol só quando a bola rola aqui. Já dentro de campo, no aquecimento, que torcida boazinha demais da conta essa do Comercial. Fica até comemorando os títulos do Vasco. Enquanto isso, nas cabines de comando, os comandantes dão o seu recado. O grupo vai ficar, vai ganhar. Eu acho que eu falei com isso. Temos que ter uma sequência de vitórias. Mais duas vitórias, 3, 4, 5 vitórias para recuperar totalmente a história. Fica preparado. Acho que a entrada de campo, colocando aqui no Vasco, foi treinada. Tá certo. Qual que é o principal destaque do Comercial hoje? É o grupo. O grupo é muito lindo. Hino Nacional Brasileiro. Engraçado, né? Queremos que nossas crianças aprendam e cantem a letra com entusiasmo, enquanto os jogadores nos estádios de futebol fazem esse papelão aí. Então, criançada, ensina essa marmanjada como é que canta o Hino Nacional Brasileiro. Autoriza o árbitro. Começa a partida e no primeiro minutinho de jogo a torcida do Vasco pede que algo balance. A gente vai balançar, sou Vasco da Gama, meu bem, campeão de terra e mar. E exatamente um minuto depois, a resposta: Felipe Bastos, Vasco 1-0. Ele não veio forte, bateu no gol. O Comercial até que tentou atacar. Aí veio mais uma vez aquele pedido do balanço do barbante. A gente vai balançar, vai balançar. Só que agora a resposta em campo veio em dose tripla. Marcel faz aos 16 e 24 minutos. E para fechar a conta do primeiro tempo, Jefferson marca mais um aos 45. Vasco 4, Comercial 0. Agora a gente tem que manter isso no segundo tempo, continuar com o ritmo forte para poder ampliar. Nosso time deixou a desejar, e quatro gols ali que a gente não pode tomar. E o mais estranho é que do lado de fora do estádio tinha torcedor do Vasco indo embora. No Vasco, o segundo tempo? Já ganhamos 4-0. E é claro, o Comercial também. Por que que o senhor tá indo embora? 5 vira, 10 termina. Vai embora descansar que ganha mais. O segundo tempo começa. E tinha torcedor do Comercial acreditando em uma virada. É 5-4, tranquilo. É só esperar. Beleza? Acredita numa reação do Comercial? Lógico, lógico. Pô, o Comercial tem time pra isso. Sobra time. Só deu um azarzinho aí no começo. Virou azarzão. Aos 15 minutos com Éder Luiz. 5-0 Vasco. E o Comercial, que estava só com um. Só deu um azarzinho aí no começo. Responde aos 18 minutos. Anderson marca de pênalti. Mas não teve jeito. Só deu um azarzinho aí no começo. Continuou. E o sortudinho Rômulo fecha o placar. Quebradinho do estádio Morenão. E agora é esquecer a Copa do Brasil e pensar no Operário. Os do Vasco nos ajudaram a consertar o placar. Vasco 6 dedinhos gol. Comercial 1.